Bom dia! Então a gente acordou aqui em Vila Real e a gente tá indo pra Mirandela. A gente parou aqui no Pingo Doce pra poder tomar o café da manhã. Ou então, pequeno almoço, né? A gente acabou de chegar aqui a Mirandela, que fica a uns 60 km de Vila Real. A ideia é conhecer aqui a parte histórica, né? E descer ali pro rio. Rio Tua. Rio Tua. E conhecer também ali a ponte. E talvez comer aí a famosa alheira de Mirandela por aqui. E aqui a gente tem o Largo dos Távoras, onde está a câmera municipal da cidade. A estátua do Papa João Paulo II e a igreja de Nossa Senhora da Encarnação. E a gente vê ali mais embaixo a ponte Engenheiro Machado sobre o rio, na continuação dessa rua aqui, ó. Mirandela é uma cidade portuguesa do distrito de Bragança, na região norte do país, em Trás dos Montes. Encontra-se no meio do caminho entre Vila Real e Bragança, cerca de 60 quilômetros a cada um. Fica situada nas margens do Rio Douro e principalmente do Rio Tua. Apresenta em torno de 12 mil habitantes no seu perímetro urbano. Na cidade, podemos ver a Ponte Velha sobre o Rio Tua, com seus 20 arcos todos desiguais, apresentando uma beleza e um encanto sem igual. Muitos rumam ao Conselho Transmontano atraídos pelas paisagens naturais classificadas pela Unesco como Patrimônio da Humanidade. Talvez Mirandela seja muito mais reconhecida nacionalmente por uma iguaria. Nos supermercados em todo Portugal, não dá para não reparar o seu nome atribuído à alheira. Claro, aqui você encontrará muita coisa gostosa, o azeite, o salpicão, o cabrito ou até o queijo. Mas não dá para não associar o nome Mirandela à alheira. Junta com as reconhecidíssimas iguarias do queijo da Serra da Estrela, da sardinha portuguesa ou até do pastel de Belém, a alheira de Mirandela foi eleita como uma das 7 maravilhas da gastronomia portuguesa. Trata-se de uma linguiça portuguesa defumada feita de aves, farinha e azeite, podendo ser assada, frita ou até cozida. Já eu te conto a história dela. E aqui em Portugal, o Rio Tua é conhecido como espelho, né? Justamente por esse reflexo que dá aqui, ó. Dá pra ver bem direitinho aqui a nuvem aqui de cima. Bem aqui desse lado, aqui a ponte e tal, ó. E aqui essa outra ponte dá pra ver também bem direitinho o reflexo. Muito, muito lindo. Pra tirar uma foto aqui, é muito bom. Agora, ansioso aí para comer a alheirinha, né? Muita história aí da alheira. Provar a Mirandela. E acho que é isso. É mais conhecida de Portugal, né? É famosa, que é a melhor, né?
Diz que a Alheira de Mirandela era a melhor. Eu só vim pra isso. É, e o vinho. Um vinhozinho. E vamos lá, né? Atrás dessa alheira tão famosa daqui de Portugal. Será se é boa mesmo essa daqui de Mirandela? Vai comer nesse restaurante aqui, o Pinheiro. Tem posta novilha R$12,50. O que a gente tá mais interessado é justamente na alheira. Tem a 6 euros, mas tem várias opções aí. Bacalhau R$9,50, vitela R$6,50, vitela no churrasco R$9,50, rodeão de vitela que não sei o que é R$7,50, lombo grelhado R$6,50. O vinho da casa tem a R$3,50. É barato até. Bom demais. Obrigado. Esse é o naco, né? Meu Deus. A gente pediu duas postas. Olha o tamanho desse pedaço de carne aqui, ó. Quase um palmo. Mais um aqui, ó. Isso aqui já dá. E ainda vem mais duas, três alheiras, né? Quer passar mais? Duas alheiras? Obrigado. Olha essa alheira aqui, ó. Muito bonito. É. Posso pitar também? Pode pedir, Eliana. Boa. Bom, velho. Bom, né? Ah, certeza. Da onde veio a lira? Como é que era a lira? Então os judeus foram perseguidos em vários momentos da história e tal, e eles foram perseguidos aqui também, muitos anos atrás. E o judeu não come porco. E a chouriça é de porco. E eles não comem porco, então não comiam chouriça. Para escapar da perseguição, eles fizeram a lira, que é uma chouriça de aves. Entendeu? E aí eles penduravam a lira em cima da lareira, em cima do tal. Então quando vinha o pessoal ver se era judeu ou não, falava, não, tem chouriça, não é judeu. Isso aí isso que ele contou pra mim, eu falei, pô. E a lira é feita de aves, né? Feita de aves. Esse aqui é o bolo de bolacha, daqui de Portugal. Esse aqui a gente chama como no Brasil? Charlotte? É. Acho que a gente chama charlotte, acho que é parecido. Panacota, é panacota. Pudim sobrinho, de ovos. E aqui nossa, tem um mousse de chocolate. Bonito, velho. Mas eu nunca vi eles errarem o ponto do mousse, ó. Isso é bom demais. Então, essa aqui é a conta, deu R$65,40. Teve a entrada. 4 sopas, 2 alheiras, teve aquele pedação de carne, 3 sobremesas, 3 cafés, a água e 2 vinhos, ó. Muita comida.
Isso está quanto para cada? 15 euros. 13 euros para cada. Então, viajante, como foi o almoço? Comemos demais, foi muita comida, excelente mesmo. O que eu acho que o que eu mais gostei não foi nem da alheira, foi da carne mesmo, sabe? Apesar da alheira estar excelente, nunca tinha comido uma alheira tão gostosa. A carne tava muito molinha, tipo, botava na boca, molinha, mal passado, gostinho assim, com um pouquinho gostinho de alho. Muito bem tava... servida. O tamanho do pedaço de carne era assim, ó. E a grossura, né? Tipo, ó, muito grossa. A grossura tava muito grossa. É mentira? Wagner. E aí, viajantes? É, realmente o bifinho tava bom, bem molinho, sashimi de boi, só cinza por fora, carne macia, suculenta. A alheira muito boa, um pouco diferente, já comi várias alheiras, geralmente ela tem, ela parece um patê assim com uns pedaços de ave, mas essa era muito mais pedaço de ave mesmo e o patêzinho como... Tava muito bom. O vinho também, é um vinho que eu gosto mais do Alentejo, né, mas que é mais forte, assim, o vinho daqui. Esse era um, do norte, né? É o vinho do norte, mas era um vinho jovem também, então ele era bem mais tranquilo de se beber. Você bebe três garrafas, né? Tranquilo, é. Não, três garrafas também não, mas você bebe tranquilo. E tava muito bom. No finalzinho, pra matar as garrafas ali, sobrou um pouco do branco e do tinto, fiz um rosé, também bom. Gostei bastante, a alheira eu adorei, tava crocantezinha, feita assim de um jeito especial. Pra encontrar esse restaurante, a gente encontrou um senhor, o Wagner encontrou esse senhor, porque a gente tava procurando outro restaurante. E esse outro tava fechado, ou por ser domingo, ou porque a gente, ou talvez fechou por causa da pandemia, a gente não sabe. E aí esse outro senhor indicou esse restaurante, que é Pinhão, era Pinheiro.
gente acabou de chegar a Chaves aqui. E esse aqui é o castelo. Olha isso, velho. Vamos atravessar por aqui. Passo a passo por cima das pedras. Os pastéis aqui de Chaves. Dos momentos da Carbela. E eu vou dizer, tá muito gostoso.